Primeira coisa que eu quero informar é o seguinte, essa hashtag que está aqui é para que vocês abaixem o conteúdo da apresentação e o código que a gente vai rodar como exemplo aqui, certo? Então é só buscar essa hashtag no Twitter, lá você vai ter acesso ao link e disponibilizando todo esse material que a gente vai ter. Eu gostaria de agradecer a todos que estão aqui, todos que estão assistindo a gente via live, e gostaria de me apresentar. Meu nome é Wagner Palombo, eu sou bacharel em Ciência da Computação pelo Centro Universitário São Camilo. Trabalho prestando serviço para o Centro de Inovação da Telefônica no Brasil. Sou desenvolvedor, analista e acumulo o papel de Scrum Master também. Bom dia, galera. Eu sou Diego Santos, trabalho no Centro de Inovação da Telefônica. Sou sócio de duas startups que, de alguma forma, trabalham com mobile, desenvolvimento mobile. A gente vai apresentar para vocês o Titanium, que é um... Bom, a gente vai explicar conforme for... E queria fazer uma pergunta. Quem conhece e tem experiência com JavaScript? Imaginei. E quem programa para iPhone nativamente? E para Android? Legal. Bom, hoje a gente vai aprender a programar para essas plataformas usando JavaScript, através do Titanium. Bom, a nossa apresentação, ela é baseada em 4 passos, certo? Só espera a apresentação mudar, que está difícil. Muda aí, parceiro. Bom, ela vai partir primeiro da oportunidade, que foi o projeto que a gente desenvolveu, que foi quando surgiu essa oportunidade de a gente desenvolver isso dentro do centro. O segundo é a experiência, ou seja, a gente vê aquele tipo de experiência que a gente já tinha carregado através da nossa, do longo da nossa vida profissional, e como a gente podia aplicar isso no desenvolvimento mobile. As ferramentas, que foi o estudo que a gente fez para definir qual ferramenta a gente ia utilizar, tendo em vista os requisitos da aplicação que a gente ia desenvolver. E a quarta, que vai ser os exemplos. Novamente, baseado no material que está disponibilizado na hashtag, que está aqui no rodapé do slide. Bom, antes de mais nada, eu vou falar um pouquinho sobre um aplicativo que a gente desenvolveu lá no centro da Telefônica, que é o Gui Imagine, que é uma guia de programação de televisão no dispositivo mobile. Nele a gente pode ver destaques da programação, na outra guia a programação que está passando no momento, na outra a gente pode filtrar por categorias, por exemplo, filmes, séries e etc. Configurar as contas do Twitter e Facebook para compartilhar com a galera seu programa favorito, buscar o seu programa favorito e ver quando que ele vai passar, em qual canal, etc. E sempre a gente está lançando novos releases. A gente vai lançar, por exemplo, uma versão com alertas para avisar quando que a galera vai, quando que vai passar o programa. E ele foi feito todo em Titanium. Bom, a próxima é a questão da experiência. Nós pegamos as tecnologias que nós conhecíamos e verificamos no mercado a possibilidade de desenvolver esse aplicativo. Tendo essas tecnologias, a gente procurou as ferramentas. E a gente viu que muitas das tecnologias que nós conhecíamos não nos possibilitava desenvolver o aplicativo. E muitas das tecnologias que possibilitavam o desenvolvimento do aplicativo, a gente simplesmente não conhecia. Próximo slide. Aí sobrou uma gama bem pequena de possibilidades para a gente poder trabalhar. E foi com base nessas tecnologias que a gente assumiu as ferramentas. Bom, a gente analisou o Objective-C, que é a linguagem nativa do iPhone, que no caso a gente teria que desenvolver um aplicativo para iPhone. Só que a equipe não tinha experiência com o Objective-C. Aprender a linguagem não era viável, porque o prazo era curto. E não é só em agência que o prazo é curto. Aí a gente analisou HTML5, que a equipe tinha experiência, a gente já utilizou HTML5 em outros projetos no centro. Só que a melhor opção foi o JavaScript, que tinha muitos anos de experiência em vários aplicativos para web, utilizando vários frameworks, jQuery, Multus, etc.
Bom, a gente acabou chegando em duas ferramentas. Seriam elas titânio e o Phone Gap. O Phone Gap, o princípio básico dele era o seguinte: você tinha um elemento nativo da sua plataforma mobile, que seria uma WebView. Então você construiria o seu aplicativo através de HTML, fazendo as interações com o JavaScript. E através das APIs do Phone Gap, a gente poderia então acessar os recursos do aparelho. Porém, a gente percebeu que a dificuldade de emular o comportamento desses componentes de UI em HTML ia prejudicar também a gente no prazo do projeto, além da questão da curva de aprendizado da tecnologia Objective-C. E aí a gente analisou o Titânio. Titânio, a gente também ia ter acesso aos recursos do aparelho através de API JavaScript, porém com uma grande vantagem: ele ia compilar o código JavaScript e ia transformar em linguagem nativa do telefone. A gente ia ter vantagem do componente rodar nativo, o comportamento do componente ia ser muito mais fácil de utilizar os componentes do iPhone. E a gente concluiu que a ferramenta ideal seria o Titânio, pela velocidade que a gente ia desenvolver esse aplicativo. E o Titânio é 100% open source também. E como é que o Titânio funciona a fundo? Ele é dividido em quatro camadas principais. A primeira camada é o código HTML, CSS e JavaScript, que compõe a lógica e a UI dos componentes. A segunda camada são as APIs do Titânio, que fornecem os recursos nativos do sistema. E a terceira camada é onde o interpretador compila o código web e transforma ele em código nativo, certo? E a quarta e última camada é onde o Shell, em tempo de execução, empacota a aplicação e distribui para multiplataforma, no caso o iPhone, o Android, BlackBerry, etc. Bom, conforme o Titânio fornece as APIs para acesso a recursos de UI do próprio sistema operacional móvel, a gente tem acesso a algumas UIs, por exemplo, como um window ou um button, que são elementos mais simples, que a maioria já conhece. Elementos como table view, que serve para você listar dados através da inserção de uma row. Ou até elementos mais conhecidos, como a tab group, que dentro dela você tem uma tab. Dentro dessa tab você tem uma window, que dentro dessa window você tem uma table view. Dentro dessa table view você pode ter uma row, e por aí vai. Através dessas APIs, a gente também tem acesso a recursos do aparelho. Como, por exemplo, a gente pode ter acesso ao acelerômetro, geolocation, contatos, para você construir um aplicativo com os contatos. E é isso. Bom, agora vocês me perguntam como começar, certo? Eu vou falar isso para vocês, então. É o seguinte: para configurar um ambiente de desenvolvimento, você vai depender muito daquela plataforma que você está desenvolvendo. Por exemplo, para o Android, você já tem que baixar o SDK, instalar na sua máquina, e junto com o SDK vem a questão do emulador para você conseguir desenvolver isso localmente. Para a questão do iPhone, você tem o Xcode. Então você abaixa o Xcode, instala e já começa a desenvolver. Para ambas as situações, você vai ter que instalar o Titânio Studio, que está disponível no site da App Accelerator, e lá você vai saber mais ou menos como você tem que instalar e vai ter acesso também às APIs, à documentação das APIs do Titânio. Bom, galera, eu espero que alguém tenha conseguido baixar o exemplo que a gente disponibilizou na hashtag, mas só que agora a gente vai partir para codar, então. A gente vai mostrar um pouco na prática, porque ficar na teoria não é muito legal. Vou jogar. Só um minuto. Bom, levando em consideração que você já tem o ambiente todo preparado com Xcode e o Titânio e o Titânio Studio, aqui é a tela principal do Titânio. Dá para ver direitinho, né? Dá. Bom, a gente vai começar do zero aqui. Eu não tenho nenhum projeto.
Aqui eu poderia importar um projeto, por exemplo, do GitHub diretamente, que inclusive o que eu vou mostrar aqui já está disponível no GitHub. A hashtag que ele passou, que não está mais aí. Se vocês procurarem, vocês vão achar o link, a gente fala depois, não tem problema. Mas só que a gente vai criar um projeto do zero. Aqui eu vou escolher a aplicação mobile. Que eu vou dar um nome para o projeto. Aqui eu vou colocar o app ID, que a sugestão seria com, e aqui até ele está falando como a sugestão de uma ID de aplicativo, que é o nome da empresa e o nome do aplicativo. Aqui para quais plataformas a gente vai exportar. No caso aqui a gente só vai fazer de iPhone, tá? Bom, é isso aí, abriu. Aqui eu tenho o arquivo de configuração. Vou fechar ele aqui, que a gente já está tudo configurado. Aqui, no caso, é um aplicativo novo, ele dá uma estrutura básica de aplicativo. Então ele já tem um código aqui criando umas tab groups, etc. Eu vou compilar isso aqui só para vocês terem uma ideia de como é que funciona aqui. Aí, no caso, ele está fazendo aquelas quatro camadas. Ele está pegando esse código, compilando e colocando no emulador do iPhone. Era para estar um pouco mais rápido. Sabe como é que é a apresentação, né? O computador está nervoso. Gente, não era para demorar tanto assim, tá? Bom, abriu. Então, aqui é o exemplinho que ele coloca, a estrutura básica. Ele criou duas tabs, com duas janelas e duas labels. Como a gente pode ver aqui, né? Aqui seria a API do Titanium. Então, sem dar include em nada, eu simplesmente coloco o Titanium. Ponto UI, que seria aqui um background que faz parte da UI. Então ele setou o background aqui preto. E aqui ele cria o componente de tab group, certo? Aqui ele criou a janela, que é, ele colocou na variável win1 o create window, com a propriedade title tab 1, o background. Ele criou uma tab e na propriedade window, ele colocou o win1, que ele vai atrelar a janela 1 aqui, que eu criei aqui em cima, com essa tab, para ele fazer o recurso aqui de colocar dentro da tab. Eu criei um label aqui e aqui embaixo eu adicionei na janela. Então, aqui eu tenho toda a fonte, customizável e tudo,
alinhei no centro, então ele fez essa... Aqui eu criei outra janela, outra tab, etc, igualzinho, em cima, e adicionei. Aqui eu peguei as tabs e coloquei dentro da tab group. E abri ela simplesmente. Uma coisa que geralmente as pessoas que estão começando esquecem é adicionar um elemento dentro do elemento. Então, eu só abri a tab group e ele apareceu tudo certinho aqui. Certo? Bom, aqui a estrutura das pastas do aplicativo. Eu tenho o app.js, que é, é o meu aplicativo, meu arquivo raiz aqui, o índice. Eu tenho a pastinha de iPhone, que aqui você teria outras pastas para Android e outras plataformas que ele ia colocar, por exemplo, esse default aqui. É o splash screen. É só eu customizar aquele vermelho que apareceu do titânio. Esse splash screen. Bom, a gente vai criar uma guia de programação para seguir o que a gente falou no slide. Então, primeiramente aqui, eu vou renomear isso daqui para um guia, só para ficar... Eu vou atrelar essa window. Há um arquivo separado, ou seja, eu vou criar um arquivo aqui na raiz. Chamado guia. Para colocar o código aqui dentro e não ficar um arquivo só com um monte de coisa. Bom. Aqui nesse arquivo, eu vou criar primeiramente para mostrar esse processo de arquivos separados, eu vou criar alguma coisa aqui só para a gente mostrar no exemplo. Eu não vou compilar muitas vezes, que está demorando pra caramba, então eu vou codar mais e mostrar menos. Eu estou cacheando aqui o meu objeto da janela, a janela corrente, no caso, né? Vou criar uma tabela aqui. E vou... adicionar essa tabela na minha window. Erro sempre tem que acontecer, claro, né? Lógico. Creditable, viu? Você viu que é bem amigável a tela de erro, né? Bom, aqui está table view, ela não está populada. Beleza? A gente vai popular essa table view chamando um JSON de uma API, por exemplo. Então eu vou mostrar o recurso HTTP para fazer isso.
Aqui eu estou fazendo a requisição HTTP e aqui o evento onload. É o callback da requisição. Eu vou colocar aqui o que a gente vai fazer no... Aqui é JavaScript, ou seja, eu vou parciar o JSON utilizando o componente JavaScript. Aqui, teoricamente, eu já tenho o resultado. Depois eu vou passar para onde que ele vai fazer a requisição. Eu vou fazer um for aqui. Dentro do for eu vou criar as rows, utilizando o método createTableViewRow, certo? Propriedade title, eu vou colocar o... É que aqui eu já sei a estrutura do JSON que eu estou esperando, claro, né? Então eu vou colocar o result. Aqui eu vou criar uma propriedade com o nome que eu quero aqui, que é programa, por exemplo, para passar todos os dados deixar guardado no objeto de role os dados que eu preciso passar depois para a próxima janela. Então eu vou utilizar lá na próxima janela depois, para passar pelo evento e tudo mais. Aí eu vou dar um append role aqui, que ele vai adicionando as roles no último item da minha tabela. Então, eu passo por parâmetro minha role aqui. Bom, agora aqui eu vou dar um client.open para fazer minha requisição. É do tipo get e a segunda aqui é a minha URL. Bom, só para vocês verem aqui. Tem um JSON. Vocês estão me escutando? Deixa eu pôr branco. Ficou pior. Peraí. É.
Dá para ver agora? Tá bom? Bom, voltando aqui. Aí eu vou dar um client.send para disparar o meu evento aqui. Certo? Então, eu criei o evento onload. No meu callback eu vou fazer o for e colocar os registros dentro da minha table view. É. Melhorou. Vamos rodar aqui e dar pauta tudo. Calma aí. Ixi, não estou enxergando a seleção. Tá embaçado de enxergar aqui as cores. O cara quis fazer na mão, é foda. Bom, a gente tem aqui os programas que estão passando agora. Está passando Big Bang Theory. Aí eu populei a tabela dessa forma, simples. Agora eu vou adicionar os eventos para a gente conseguir trabalhar entre janelas. Vou colocar umas imagens. Isso aqui é uma pastinha de imagens para eu ilustrar aqui o... e mostrar isso daqui, que é o... Eu criei a variável aqui, que é da string da minha pasta channel, está na raiz. Concatenei o abreve
que é o, a sigla do canal, que, que tem as minhas imagenzinhas aqui. Vamos ver como é que ficou. Agora sei que aqui está na Warner. Bom, eu vou fazer agora o evento do clique do, da Table View ali, abrir uma janela. Utilizando esse método do ADD Event Listeners. Eu passo qual é o evento que eu quero. E, minha, e meu callback aqui eu vou criar uma função. Vou criar uma janela, uma window aqui dentro quando eu fazer o clique, né? Bom, o title aqui eu vou colocar o parâmetro que foi da row do, da minha tabela, né? Então eu pego meu, o meu, a minha variável que eu coloquei aqui, que ele foi como parâmetro. Então o meu evento. Row data é, é os parâmetros que eu embedei lá na row. Programa foi aquela propriedade que eu criei. E o título, que é uma das propriedades daquele objeto que eu embedei lá. E a URL eu vou colocar um outro arquivo. Que eu vou criar novo. Eu vou criar um, um outro aqui também que eu vou precisar passar informação do meu evento para a janela que eu estou criando. Então, eu vou criar aqui também um, uma propriedade chamada programa. Vou passar o objeto programa inteiro para lá também. Aqui embaixo eu vou dar um... Eu estou abrindo dentro da tabela corrente a minha janela de programa. Eu não estou abrindo, ela fica dentro da corrente, da, da tab, no caso. Então ela tem uma particularidade aqui que eu vou mostrar quando eu Por exemplo, eu vou entrar aqui. Claro, eu não criei o arquivo. Agora sim. Beleza, não tem nada. Mas só de eu ter dado o open dentro da, da tab, eu, o, tipo, sem eu precisar fazer mais nada, ele fica atrelado aqui e eu consigo fazer o back. Sem eu ter colocado nenhuma propriedade dentro da janela.
O title já fica no header. E eu volto. Agora vamos pegar as informações que eu passei no objeto da janela. Vou mostrar o debug aqui para vocês, que eu não mostrei. Eu vou debugar o objeto do programa inteiro aqui. Na verdade, eu vou printar no log, né? Uma coisa importante. A documentação, vou olhar e já mostrar onde vocês podem procurar aqui. Bom, aqui tem todos os objetos que a gente está usando lá. A gente usou a maioria o Titanium UI. Está bem documentado, inclusive, melhoraram bastante da época que a gente desenvolveu o aplicativo. Então aqui eu tenho todos os métodos, animação, tem muita coisa mesmo. Scroll View, Slider, Switch, Tab, etc. Mas eu quero ver isso daqui. Que é o debug, tá certo? E eu já sei o que que aconteceu. As coisas sempre dão errado na hora errada, né? Vou pular isso aqui. Vou pintar as informações na tela da Window. Eu vou mostrar o componente de WebView para embedar HTML na... Que na verdade eu vou...
aqui na propriedade do Create WebView, tem a propriedade HTML para embedar string HTML. Eu poderia colocar também uma URL. Então eu vou colocar minha variável aqui de minha string HTML aqui dentro. E aí eu coloquei duas informações que estavam vindo da row aqui. E não vai aparecer nada, porque eu não dei o add na janela. Aqui é uma web view. Aqui eu tenho um monte de propriedade, outras, mas enfim, esse é o conceito, né? Bom, acaba por aqui. Não. Não, já tanto. É isso. Não. É isso aí. Running debug. Running debug. Não. Exemplo é feliz. Não é esse. Esse aqui. Não, não. Ui. Bom, galera, a gente pode ver um pouco de código, um pouco da estrutura que a gente trabalha em cima do Titânio. A gente gostaria de agradecer por aqueles que permaneceram e viram como é simples codar alguma coisa, tanto para iPhone, a mesma simplicidade se denota para Android, tá? A gente podia exemplificar apenas algumas APIs simples, mas todos os recursos são avançados. O Titânio tem uma documentação muito avançada em relação àquilo que a gente havia utilizado na época que a gente desenvolveu o aplicativo. Mas é isso aí. Eu agradeço a todos. Eu queria saber se alguém tem algum tipo de pergunta, alguma dúvida. Espera aí que eu vou arranjar um microfone aqui. Então... Com essa ferramenta, eu posso programar no Windows para iOS também ou não? Só no Mac? Só no Mac por causa ele precisa do SDK, do Xcode instalado, que você não vai conseguir.
Esse Titan Studio é pago, é uma versão free, é totalmente free, tem demo? Assim, ele tem a versão free, certo? Para desenvolvedores. Na verdade, essa versão free já te dá a oportunidade de fazer o backup disso na nuvem. Então, conforme você compila, você já sobe isso daí lá, já deixa isso daí lá. A versão paga te dá acesso a uma outra gama de tipo debug dentro do seu Titan Studio, mas ele é free e dá para você abaixar. Aliás, ele é até open source, entendeu? Então, é bem simples de utilizar. Boa tarde. Boa tarde. Como é que o Titânio faz essa transferência? Ele traduz para Objective-C ou tem algo no Objective-C que interpreta esse JavaScript? Foi como a gente simplificou naquele diagrama. Funciona da seguinte forma. A primeira camada é essa camada onde você trabalha. Você trabalha com JavaScript e HTML e ele faz já toda a parte de interface. Ele te fornece acesso a esse tipo de interface. Na segunda camada é onde você vai trabalhar com as APIs. Então você acessa as APIs do Titânio com esse JavaScript para ter acesso a esses recursos locais. Na terceira camada, ele vai compilar todo esse seu JavaScript para essa linguagem nativa. E na quarta camada, é o Shell que vai pegar todo esse código nativo e vai fazer a distribuição multiplataforma. Ele praticamente parseia o teu JavaScript para compilar e escreve nativo. Eu não sei se no projeto de vocês foi o caso, mas vocês chegaram a ter experiência com um banco de dados e como é que um banco de dados padrão funcionaria tanto no iOS quanto no Android? Sim, assim, na época que a gente trabalhou, a API do Titânio não fornecia acesso ao local storage. Porém, a gente utilizou uma outra biblioteca que nos fornecia. Ele trabalhava com SQLite, assim como normalmente trabalha. Então, você criava as tabelas e tal, os relacionamentos, e trabalhava isso de uma forma bem simples. Alguns modelos MVC já acessam isso daí para a biblioteca de terceiro e dentro do próprio Titânio agora ele já te fornece a API para o local storage. Só complementando. Só para complementar, essa é transparente. Esse acesso ao local storage fica transparente para a gente. E existem recursos que vai ter no iPhone e que não vai ter no Android, que não é mágico. Ele não vai. Isso. E na documentação está tudo especificado. Sim, sim. Algumas das APIs te fornecem só acesso iPhone e outras te fornecem só acesso ao Android, assim como também eventos de animação, tratamento de imagem, mas está tudo bem exemplificado hoje em dia na API disso da Accelerator. Quanto à parte visual, tem direto no código, usa o Interface Builder ou alguma ferramenta parecida? Não, a parte de interface, por exemplo, você quer dizer cores, imagens, isso, esse tipo de coisa. Dentro dos objetos JavaScript que você passa nos métodos de API, você já identifica onde essas imagens vão se encontrar. Então, como a gente mostrou ali na row, tem um elemento esquerdo, a linha, que já aceita uma imagem, aceita um outro componente, então é bem simples de se trabalhar. Não tem um Interface Builder, mas através dos métodos JavaScript da API, você consegue implementar isso de forma simples. Eu acho que você quis dizer, tipo, se é drag and drop. Não tem como fazer drag and drop, tipo, arrastar um componente e ele escrever o código. A API fornece um acesso a esses recursos nesse sentido de codificar, mas o interface builder dele você não vai ter. Perguntas? Aqui. Espera aí. Vocês já utilizaram algum ORM para fazer comunicação com o banco de dados? Se sim, qual? A gente usou um ORM na época que nós desenvolvemos o aplicativo Gimagine. Ele já era uma biblioteca chamada Jolly e ela fornecia acesso ao banco de dados do local storage do iPhone. A gente desenvolveu esse Gimagine para iPhone. A gente tinha a intenção de desenvolver para Android, porém o negócio focava principalmente em iPhone, foi esse o desenvolvimento. A gente usou essa biblioteca, só que hoje em dia, como eu mencionei, já tem a API pronta da Titânio para fazer o acesso local. E aí sim você pode criar alguma biblioteca para ser o seu ORM, acessando as APIs do Titânio. É possível utilizar um framework em paralelo com o Titânio, tipo Mutools ou jQuery? Sim, você pode utilizar desse tipo de framework na criação do seu aplicativo, de Mutools, jQuery, todos esses frameworks que você utiliza com JavaScript, você tem a possibilidade de usar neles sim. Minha dúvida é em relação
os componentes que você utiliza quando você vai programar em iOS, a Apple ela quer que você use os componentes dela, ela não deixa você criar alguma coisa, até onde eu sei, né? Se você desenvolver uma aplicação que seja que você queira que vire para iPhone e para Android, ela vai obrigatoriamente ficar com a cara do iPhone? Então, quando você vai trabalhar diferentes plataformas, existem alguns impedimentos em relação à UI. O que você mencionou faz sentido, até porque fica difícil de implementar, por exemplo, algum componente visual do Android para o iPhone. Por exemplo, o Tab Group do iPhone fica embaixo e o nativo do Android fica em cima. Quando você compila o Tab Group criado no Titanium, ele vai compilar para o iPhone embaixo e para o Titanium em cima. Ele vai usar os componentes nativos de cada plataforma. Exatamente. A parte de customização para deixar o aplicativo com look and feel um do outro fica meio complicado, até porque você tem que acompanhar a experiência da plataforma que você está trabalhando. Mas você consegue customizar alguns tipos de componente. Não quer dizer que isso seja uma boa, mas é possível também customizar. Uma dúvida, questão na hora da distribuição da aplicação. Eu não peguei a palestra completa, talvez vocês já tenham falado sobre isso. Mas a questão do Phone Gap, por exemplo, você tem que mandar ele para a nuvem, aí ele gera uma versão para você depois distribuir. O Titanium como funciona? Você compila local, gera uma APK, uma aplicação, como funciona isso? Quando você cria o projeto, você já define quais distribuições você vai querer criar. Então é possível, numa mesma aplicação, você criar a versão para iPad, iPhone, Android e até BlackBerry. Porém, as UIs que você vai utilizar vão ficar um pouco mais restritas. Porque para que você distribua em N plataformas, você vai ter que utilizar uns recursos mais limitados. Porém, é possível. Ele compila localmente e também compila na nuvem. Ele faz o backup disso na nuvem. Então, queria saber, provavelmente para ter feito um aplicativo de televisão, você deve ter recebido um XML gigante com a grade de programação. Duas perguntas. Como que vocês tratam isso para deixar a aplicação rodando sem travar e rodando com uma performance boa? E porque, assim, eu nunca tinha ouvido falar de Titanium. Assim, sempre ouvi todo mundo falar e escrever em Eclipse. Aí, sei lá, perguntar por que vocês usam o Titanium Studio. Então, o Titanium Studio... Muita calma nessa hora. Titanium Studio, ele vai te fornecer a possibilidade de desenvolver em JavaScript. Eclipse, assim... O Titan Studio é baseado na Pitana, no entanto que a Accelerator hoje em dia é dona da Pitana. Assim, a sua primeira pergunta foi em relação ao parser do XMLTV, certo? Isso daí é uma tecnologia que a gente construiu no servidor. A primeira versão da nossa API foi construída em PHP. Ela ficou relativamente pesada a parte de importação, porém a parte de distribuição foi bem resolvida. No sentido que você otimiza o resultado que você vai enviar para o seu aparelho a partir daqueles elementos visuais que você tem ali na tela. Então a gente trabalhou com lazy load, trabalhou com paginação. Então ele acabou se tornando mais leve, até mesmo porque você pensa, pô, o cara tem um 3G ali, eu não vou descer 2 mega para ele numa requisição só. E assim, hoje em dia a gente tem uma nova API já feita em Node.js, o que deu uma performance ótima para a gente. Na época... A gente teve um problema também com a parte de escrita local, que denegria um pouco a parte de desempenho, mas isso a gente resolveu organizando melhor a UI. Você mencionou o Eclipse, mas é para desenvolvimento Android, certo? Então, o Titanium é aquilo, você vai desenvolver tanto para Android quanto para iPhone. O Titanium ele está mais conhecido agora, na época que a gente usou não era realmente muito conhecido, o que estava muito em alta era o PhoneGap. Hoje em dia a galera conhece bastante o PhoneGap, principalmente pela aquisição da Windows, certo? Então você hoje em dia consegue fazer para Windows 7. E é isso. Só para complementar, você perguntou de questão de IDE. Desculpa. O XML é grande mesmo. A parte de importação XML é grande. Mas tudo isso foi feito em servidor e você só recebia o retorno JSON, como foi o exemplo que a gente fez aqui. Então, fica bem mais leve. Tá funcionando aí? Eu quero saber se vocês já tiveram problema com uso excessivo de memória. Memory leak, você quer dizer? Isso. Sim, a gente teve uma questão, a gente teve problemas com isso. Mas foi falha na estrutura que a gente gerou para o nosso aplicativo. A primeira estrutura a gente fez da forma mais simples possível. Porém, como a gente tinha muitas
muitas peculiaridades na questão da UI, a gente teve que reorganizar essa estrutura de código. A gente organizou isso através de CommonJS, então a gente tinha toda uma estrutura de dados pré-definida, entendeu? Assim como a estrutura do código já estava melhor organizada, a gente trabalhava mais com objetos, então ficou bem mais simples. Ocorrem problemas, mas normalmente ocorre porque você está cometendo alguma falha ali. Na hora que ele vai compilar aquilo, ele vai seguir mais ou menos a mesma estrutura que você está montando. Então pode ocorrer um memory leak, mas pode ser culpa sua, muito provavelmente. Isso, eu vi alguns exemplos em que os desenvolvedores faziam, carregavam todos os elementos da interface de uma vez, por exemplo, quando a aplicação iniciava, e outros que só carregavam os elementos quando você clicava no, sei lá, por exemplo, para abrir uma janela, ele chamava o Create Window, entendeu? Ah, sim. É, bom, a gente trabalhou dessa forma também. A gente criava os elementos dinamicamente. Se tornou mais simples a parte de execução e a gente economizava memória com isso. Referente a criar todos os elementos de UI, primeiramente, fica complicado. Primeiro que você vai aumentar a carga inicial do aplicativo. Segundo, que conforme você for fazendo as requisições iniciais do aplicativo, isso vai aumentar mais ainda. Então isso passa uma experiência para o usuário de que aquele aplicativo está travado. Mas esse é o esquema, você vai criando os elementos dinamicamente e alimentando com os dados que você recebe da sua requisição. Oi. Ainda referente às APIs que ele falou, né? Essa API que vocês têm, ela é livre ou vocês montaram só para a aplicação de vocês? Que, no caso, tem um pedaço dela aqui, ó. Acredito que não seja completa, né? Não. Essa API, ela foi configurada no nosso servidor pessoal. Tranquilo. Essa API foi configurada no nosso servidor pessoal simplesmente para mostrar, para rodar esse exemplo aqui para vocês. A nossa API, quem pertence à API que a gente trabalha no aplicativo é a Telefônica. Ela é a grade da TVA, a gente tem de outros produtos da Telefônica também, mas ela não é uma API aberta por hora. Pode existir a possibilidade de a gente criar uma aberta, eu não sei ainda, mas isso é uma questão que a gente tem que tratar com o nosso gerente, que aliás está ali também. Perguntas? Vou perguntar, galera. Tá todo mundo certo. Tímido? Então, galera, obrigado. Qualquer dúvida, a gente vai estar aqui pela Campus Party, certo? Qualquer dúvida que vocês tenham, ideias de projeto, se vocês quiserem bater um papo, pode seguir o Twitter da gente, pode mandar DM, pode conversar com a gente, está disponível aqui para ajudar vocês, tá certo? Muito obrigado a todos, obrigado quem está assistindo a transmissão ao vivo e valeu!